companheiro quadro vermelho, Paulo Vinícius. Do primeiro round, com nocaute técnico, a vitória é do quadro vermelho, Paulo Vinícius. Aos 36 segundos do primeiro round, o nocaute técnico, o campeão do Brasil, Paulo Vinícius. Aos 32 segundos do primeiro round, vitória por nocaute técnico de Gilliard. segundos do primeiro round. Vitória por nocaute de Gilliard. 7.